E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Rogério Gimenez para mais um vídeo aqui do Vida de Advogado. No vídeo de hoje eu vou falar sobre direito de arrependimento, tá? Principalmente em relação a contratos assinados com essas porcaria dessas falsas agências de modelo. Então, enquanto você assiste a nossa vinheta, já dá um like e volta para ouvir o que eu tenho para falar sobre isso. Pois bem, pessoal, fui procurado semana passada por nada mais que duas pessoas que foram ludibriadas por aquela falsa promessa de agência de modelo. Ah, olha só, eu vi seu perfil, você é bonita, maravilhosa, vai poder fazer muita campanha, vai sair na capa da isso, na capa daquilo, vai fazer na loja tal, na loja colar, na loja ali, na loja lá. Pessoal, vai lá. Ah, mas olha, tem que assinar aqui esse contrato, e daí a gente vai fazer o book, e daí o valor do book é R$ 2.000, né? Daí a pessoa vai lá, ah, mas eu não tenho dinheiro, ah, mas a gente parcela em 12 vezes, a gente dá um desconto de 500, fica 1.500. A pessoa vai lá e faz, tem um poder de convencimento incrível e convence a pessoa a assinar aquela bodega. Daí depois a pessoa vai embora e fica pensando, putz, mas será que vai ter trabalho mesmo? Daí a pessoa faz o que ela deveria ter feito antes, pesquisando aquela agência na internet. Joga o nome daquela agência no Reclame Aqui, no Google, vê o que vai aparecer. Veja depoimento de outras pessoas que assinaram o contrato com ela. Faça isso antes de assinar o contrato com essa bodega. Daí a pessoas, essas duas pessoas que me procuraram assinaram o contrato, beleza. Daí vieram me procurar, eu posso cancelar? Eu disse para elas, você deve cancelar, minha amiga. Você volta lá amanhã e cancela. Ah, mas se eles não quiserem cancelar, você chama a polícia, você faz um barraco, você faz boletim de ocorrência, você vai ver como eles vão cancelar. Uma delas foi, daí chegou lá na hora, eles queriam cobrar 30% de multa delas. Daí ela me mandou mensagem, ah, eu tenho que pagar essa multa? Não, não tem. Não tem que pagar multa. Por quê? Porque senão o contrato ontem, você tem 7 dias para se arrepender. Você tem 7 dias de direito de arrependimento de acordo com o Código de Defesa do Consumidor. Olha, eu assinei isso daqui, eu não quero mais, então quero desistir. Beleza, você está dentro dos 7 dias, não vou te cobrar a multa. Daí ela foi, falei que não tinha multa, conseguiu cancelar. Por quê? Porque ameaçou chamar a polícia, ameaçou fazer BO. A outra, mesma coisa. Daí expliquei para ela desse direito de arrependimento. Foi lá, cancelou. Então, gente, pelo amor de Deus, quando vocês forem abordadas por esses picaretas, porque hoje em dia ninguém te oferece dinheiro fácil, desconfie, fale para a pessoa, ah, eu vou pensar. Daí, enquanto você pensa, você vai lá na internet e pesquisa o nome dessa empresa. Faça isso antes de cair numa dessa, tá bom? Então, um grande abraço para vocês. Não caia nessa, fique esperto e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.